Olha só, para vocês que faz tempo que viu o Bambinho, olha só como tá minha bolinha de pelo, minha gente, que coisa mais fofa de mamãe. Olha a minha franjinha, que coisa mais linda. Todo loiro. Olha só. E essa babicha fofa de mamãe, olha só a babichinha. Tá virando hominho. O Bambinho a gente tá amarrando ele agora por conta das plantações, né? Para ele não ir comer os milhos, os feijão, as favas. Então agora ele tá sendo amarrado. E olha só que coisa mais fofa, mamãe. Olha só que luzes, que mechas lindas. Todo loiro. Que coisa mais fofa de mamãe cheirar no zóio. Olha que coisa gostosa, mamãe. Coisa mais fofinha. Ise Maria, mamãe, chega, dorme, chega, dorme, chega, dorme, Jesus. Esse gosta de um carinho, viu? Mas também tá sapequinha.